Team, pessoal, desta vez no vizinho extra, pessoal, desta vez vim aqui para um vídeo extra mostrar-vos as prendinhas e as cartas que vocês mandaram no meeting. Se vocês não viram, ontem no vídeo que eu falei sobre o meeting, devido a ter um enorme número de quantidade de cartas, eu apenas vou tentar abrir as cartas, ou se não tiver o nome por fora, abre as cartas, se tiver o nome por fora, só vejo quem enviou e digo quem enviou. Vou lê-las, sim, em vídeo, não, porquê? Porque são... Se eu juntar as cartas do meeting do Porto e de Lisboa, dá para cima 300 cartas, na boa. É, por isso, o que é que eu vou fazer? Se calhar hoje leio 10, amanhã leio 5, depois leio 20, percebem? E vou lendo assim, mas sem gravar, não é? Mas pronto, vou dizer pelo menos o nome, que acho que isso é essencial. E vou mostrar todos os presentinhos e lembranças que vocês mostraram. Este vídeo vai ser só para mostrar os do Porto, ok? Eu antes de ir para Lisboa, para o meeting de Lisboa, organizei e coube tudo dentro desta caixa. Agora imaginem só a quantidade de coisas que eu tenho, a caixa está cheia, né? Agora imagino. Mas pronto, vamos começar. Pá, desde já, um grande obrigado a todos pelo carinho e pelas prendas. Seja uma lembrança, seja uma camisola, seja um desenho, pá. Simplesmente obrigado, ok? Obrigado mesmo. Temos aqui primeiro de um sub. Eu tentei pedir sempre que assinassem, mas alguns não conseguiam devido às coisas que eram. Mas este sub deu um chapéu LA. Pá, o chapéu por acaso está muito bonito e acredita que vou usar, mano. Está muito, muito fixe. Parece que acertaste, mas muito, muito fixe. Quero agradecer. Pá, eu disse, assinem. Eu disse várias vezes, assinem, manos, assinem para saber de quem é. Mas pronto. Depois temos aqui outro, não sei se assinou este. Deixa lá ver, também não. Estou a ver por dentro, podia ter assinado. Também não assinou, infelizmente, mas temos aqui um Captain Monster, que também adorei. É vermelho e tem aqui o Camo Charles, tipo, bem dizer. Está muito fixe. Não sei quem é, mas quem for a pessoa que me ofereceu isso, um grande, grande obrigado. Foram dois capzinhos. Pois, esta saquinha aqui, eu ainda não vi nada, por isso é tudo first time. Ok, ui, isto está aqui colado. Está aqui um papelzinho colado. Hashtag... Ah, ok, isto descolou, pelo que eu percebi. Yeah, isto descolou, mas era uma... Oh, mesmo fixe. Era uma placazinha a dizer hashtag ski. Mas era Sky, mano. É Webski, não é Sky. E pronto, tem aqui mais alguma coisinha? Tem. Deixa-me ler. Deixa-me pousar isto aqui e deixa-me ler. Nem sei como é que me vou organizar. Prontos, como é a carta, vou dizer o nome. Obrigado por nos ajudares muito a sorrir. Se eu tenho escrito há pouco tempo, mas gosto do teu trabalho. Peace. Manuel Prata. Manuel Prata, brigadão, hein? Brigadão aí. Boa intenção. Foi pena que aquilo descolou, mas eu vou ver se trato de colar isto. E arranjar, porque até estava giro. Embora diga Sky, está giro. Depois temos aqui esta saquinha. Que eu acho que a saca não tem nada a ver. Está cheia de fita cola, não está? É. Como é que eu vou ouvir isto? Não quero estragar, porque pode ter alguma coisa de estragar. E eu tenho que ter cuidado com isso. Por isso, calambiti. Com calma. Temos tempo. Ok. Fiquei de veras contente, manos, mais uma vez, quem viu no meu meeting ontem, mas devia ver, porque acho que foi um meeting simplesmente top. Ok, primeiro vamos começar, tem aqui mais coisas dentro, mas vamos começar aqui por uma capinha. Uma capinha, o que é que tem esta capinha? Oh, caraças, espera aí, caraça, boy, tanto autocolante. Ui, espera aí, que tem aqui, meu Deus, que coleção, mano, que coleção. Ora bem, deixa-me ver se eu consigo direitar aqui os autocolantes, muito autocolante mesmo. Eu vou ter coleções incríveis, já. Prontos, ele mandou-me este moção de autocolantes. Deixa eu ver, tem aqui o Bebé Benfica, o Alexandre do Porto. Deixa eu ver assim um random. O Wagner, o Adrian do Sporting. Aqui tem dois, não conheço. Bom, existem bem cadernetas de futebol, eu não tenho. Mas pronto, já, ó. Obrigadão, é? Eu vou meter isto aonde? Vou meter isto aqui, que depois tenho que organizar as coisas todas. Mas ele mandou aqui também uma cartinha. Eu as cartinhas vou meter de lado para as ler depois, vocês já sabem. Como eu vos disse, não vou ler devido ao número de cartas ser absurdo mesmo. Deus me livre. Mas pronto, ele escreveu aqui Amtski e foi feito pelo Cristiano. Cristiano o quê? Será que tem? O meu nome é Cristiano Lopes. Cristiano Lopes, obrigadão aí pela tua carta, hã? Deixem-me meter aqui. Eu tenho que organizar as coisas porque é para depois meter aí um montão das cartas e de poder lê-las. O que é que Cristiano enviou-nos mais? Enviou-nos aqui uma caixinha com dois corações. Vamos abrir a caixinha. Ai, é brutal! Temos aqui o escudo que deverá ser aquele escudo do Capitão América, embora não seja redondo, eu sei. Mas um escudo mesmo fixe. Este vai já aqui para a minha prateleirazinha, muito bacana. Temos aqui um capacete tipo de um soldier. E temos aqui uma capa e uma pistola super fixe, mano. Olha lá, uma pistolazinha, não dá para ver. E uma capa mesmo bacana, olha. Isto também vai para aqui. Mano, olha, Cristiano, brigadão, hã? Brigadão, valeu mesmo.
Brutal. Deixa-me só meter aqui. A caixinha vou guardá-la, como é óbvio. E temos aqui outro. Ai caraças, que é isto, mano? Eu dizia que isto era um Pokémon, mas eu não faço a mínima o que é que isto seja. Ui, o que é que será? Mano, já alguém diga aí nos comentários como vê este. Eu não faço a mínima, deixa-me ver se consigo focar. É difícil focar. Já, não quero. Mas como vê este, vocês sabem, só assim por acaso? Pá, vai para aqui, né? Mas... não sei, vai ser difícil. Só se vocês souberem é que eu vou saber, senão de certeza que não vou saber. Aí ele é estranho que eu tenho tipo aqui um canhão. Vou deixar aqui na prateleira dos inscritos. Bem, e temos aqui uma bracelete que diz... não sei. Não sei o que é que quer dizer isto. Bracelete tem isto. Não sei, vou ter que ler a carta depois para perceber melhor, mas está aqui a bracelete. Não sei, vou ter mesmo que ler a carta. Mandou-me uma cartinha. Tiagoski, El Melhor del Mundo, Cristiano. Cartinha da sorte, já sabem quando é que vai para a minha caixinha da sorte, que está ali sempre, querem ver? Eu vou-vos mostrar. Olhem lá. Os itenzinhos da sorte que os inscritos me dão, vêm sempre para aqui para me dar sorte a gravar. E a cartinha do Cristiano não é exceção. Olha, mandou-me aqui tipo um Capitão América. Se calhar aquilo era para montar, vejam só. Esperem lá. Vai ficar bué louco, não? Deixa-me lá ver. Ora bem, o escudo... como é que eu prendo? A pistola é para o bolso, eu já percebi isso. Agora o escudo, será que ele agarra? Não houve maneira dele agarrar. Pronto, eu vou deixar o escudo no chão. Mas pelo menos a pistola vou meter lá aqui no bolso. Exatamente, a pistola ficou. E a capa? A capa deve dar para meter na mão, não deve? Exato, olhem só. Curtam. Mesmo fixe, mano. Mas tem o símbolo do Capitão América. Ora bem, este aqui vai para a minha prateleirazinha também. Tal, aí está. Ficou mesmo fixe. Ora bem, o que é que temos aqui mais? Temos um... que é isto? Small Blind. Também deve ser um item da sorte. Por isso, para a caixinha. E temos um Tazo do das Simpsons ainda por estrear. Que é... não me lembro como é que esta é. Maggie? Não? Não, não me lembro. Digam aí nos comentários. Vou guardar aqui. E temos um pinzinho. Vitória Sport Clube. Eu faço parte. Ele, pelos vistos, é de Vitória. Olha lá. Vitória Sport Clube. Eu faço parte. Isto também vai para a prateleira dos inscritos. E pronto, foi isso que o Cristiano nos mandou. Cristiano, obrigadão, não é? Eu vim aqui trazer uma grande saga. Obrigadão também por ter estado no meeting. E estão a ver, se eu fosse ler tudo, eu estava desgraçado. Ora bem, temos aqui um presentinho do Tiago Couto Loureiro. Tiago Couto Loureiro, brigadão, não é? Isto é só mesmo um presentinho. Aqui com a minha personagem atrás desenhada de Minecraft. Vejam lá. É? Do Tiago Couto Loureiro, não é? Yeah, exatamente, Tiago Couto Loureiro. E ele mandou-nos aqui um blocozinho de Mine. Que eu não sei se foi ele que fez, mas parece-me que sim. Pois na carta ele deverá dizer... se fez, está perfeito. Um blocozinho que é tipo um creeper. Um creeper e... so bué fofo. Ora bem, isto aqui vai ficar assim aqui mesmo, ah? Mesmo fixe. Já fica aqui na minha prateleira. Depois temos aqui esta saquinha. E vem aqui um iPhone dentro. Não. Ora bem, está aqui a carta. Deixa-me lá ver quem foi. Quem foi? Tem aqui um desenhinho. Gonçalo Campos. Gonçalo Campos mandou ali um desenhinho da nossa skin. Gonçalo Campos, a cartinha se é para ler, vamos deixar aqui. A caixa não precisamos, né? E mandam-nos aqui uma coisa que eu não sei o que é. Mas é um bonequinho bem fofo, bem louco. Eu depois vou ter que ler as cartas, né? E aí sim vou compreender. Vou compreender. Este vai para a prateleira dos inscritos também. Depois vou ler as cartas e tenho a certeza que vou compreender muito melhor as coisas que vocês me enviaram. Mas lá está, em vídeo ficava mesmo de loucos. Temos aqui um envelope gigante. Oi, calma, calma, que estava-me a cair uma coisa. Espera, espera. Não caiu? Não. Ok, está tudo. O envelope deitamos fora. Não precisamos. Temos aqui um arquinho. Foi feito pelo Tiago Vilela. Olhem lá. Um arquinho feito pelo Tiago Vilela. Enviou-me aqui um jogo, ganda todo, para PS3. Eu não tenho PS3, pá.
Street Fighter 4. Street Fighter é muito fixe, por acaso. Street Fighter 4. Será que é meu ou é troll? É mesmo, boy. What the fuck? Ei, olhem lá. É mesmo Street Fighter 4. Mano, brigadão, né? Foi mesmo fixe. Street Fighter 4. Pá, eu vou metê-lo na minha estante dos jogos, né? Com todo o gosto. Tenho pena de não ter a PS3 para não poder experimentá-lo. E ele mandou aqui um cartão. Deixa-me só ver de quem é. Ele também diz aqui para não ler em vídeo, mas é o Tiago Vilela. Ok, pronto, cartinhas para aqui. Tiago Vilela, brigadão, não é? Depois temos aqui outro envelope. As cartas estão quase todas para baixo, porque eram imensas. E temos aqui um desenho, desde já, que é do Tiago. Espero que gostes, melhor youtuber de sempre. Eu queria ver o nome. Não diz o nome, a sério. Está aqui. De Eduardo. Eduardo, brigadão, mano. Quando for assim, meto um primeiro e último, só para saber quem vocês são. O Eduardo enviou-nos aqui uma 8-ball. 8-ball de bilhar, que supostamente deverá ser um item da sorte. Eu vou deixar na caixa e acho que só vou saber isso mesmo quando ler a cartinha. Postamos aqui outro envelope do João e do Vitor. Devem ser dois amigos, são dois irmãos. Vou mandar esta cartinha para o seguinte. E vem aqui muita coisa, boy. Muita coisa. Bem, eu os envelopes vou deitar fora, que é para não ocupar espaço. Mas vou deixar as cartinhas todas, como é óbvio. Ok, está tudo nesta. Espera aí, vamos organizar-nos. Desde já ele enviou aqui uma coisa que diz Guimarães, do Vitor para Vesqui. E é tipo um crachazito, digamos, de Vitória. Não é Vitória Guimarães? É Vitória de Guimarães, exatamente. Isto também vai aqui para a prateleira. E vemos aqui uma tecla J, que eu só quando ler a coisa é que vou perceber. Mas vou deixar aqui na caixinha. Ora bem, depois mandam-nos aqui uma cartinha com um desenho de Tiago Alski, escrito atrás. E foram os dois, não é? Pronto, esta cartinha dos dois é para ler. Prontos, infelizmente já estão a ver o tempo que o vídeo já vai, imaginem se eu leio essas cartas todas. Não dá mesmo. Ok, de Afonso Soares para Besqui. Afonso Soares mandou-me aqui CSGO, G2A, FIFA Coins, Weed, etc. Me fez aqui tipo uma montagenzinha em cartolina. E enviou aqui uma skinzinha. Que nem é uma skin, sou eu próprio. Exatamente, olhem aqui. Muito bacana. Isto vou colar aqui até na cena do apartado. Está bem, bem engraçado. Então. Espera aí. Open FIA. Será que me entendes? Já está. Bacana. Eu fico contente de ver estas coisas, fico mesmo. Para Tiago Alski. E o teu nome, Balhote? O teu nome? Eu por acaso perguntei a quase toda a gente que entregava cartas que assinou. Se assinou, houve gente que não assinou. Ah, mas já deve dizer aqui o nome. Assinado João Gomes, ok, João Gomes. Brigadão aí, João Gomes, já? Depois temos aqui uma t-shirtzinha. Eu as t-shirts guardo todas. Diz aqui Tiago Alski, continuou que teu bom trabalho. Apoiámos, tem tudo. Aqui à frente diz Tiago Inês, Tiago és o melhor youtuber. Assinado Bruno Pedro Ademar, devem ser dois irmãos, Bruno e Pedro Ademar. Bruno e Pedro, brigadão, não é? Eu tenho aqui, eu até tirei as camisolas todas que já me deram para fora para vocês verem. Às vezes dizem, ah, Tiago, tens as coisas fora, mano, está aqui as camisolas todas que inscritos ou parcerias já me deram, está aqui tudo. Está aqui as parcerias da Like a Player, tem aqui camisolas de meetings, olhem só. Aqui também, dos meetings do ano passado, muita gente ofereceu. Isto aqui diz o quê? Fábio Duarte Pires, desde já, brigadão, não é? Pá, eu fiquei veras contente no meeting com o apoio. Ok, já temos aqui um desenhinho. Eu tenho que mostrar as coisas mais rápido, não é? Porque senão, Deus me livre. Foi tanto apoio que vocês deram, que isto comentou completamente. Está tudo? Está assim, sim. Deixa-me lá dar aqui uma checada. Ok, aqui temos outra cartinha. Exatamente. Pronto, eu assim até mais fácil ter estas cabinhas já abertas. Depois diz aqui objetos. É lá, aqui é isto, não? Eu vou ter que ler mesmo muita das cartas para perceber. What the fuck? Ora bem, começamos aqui com... Ui, já deixei cair aqui uma ficha. Começamos aqui para esta ficha, que deve ser também uma fichinha da sorte, por isso vai para ali. Temos aqui um berlim de preto. Eu vou deixar na caixinha também. Temos outra ficha. E temos uma moeda que parece-me ser da Disney. Da Disney não, Looney Tunes, olhem só.
Conseguem ver quem é? Aquele que eu recebi, o Cap Like a Player. Essa exata moeda. Essa moeda que deixam aqui. Depois temos um colarzinho. Não sei de que é, mas é um colar. Vai aqui para os itens dos shows. E duas notas, mas... Canadá, $2, Delks. E aqui, the United States of America. Será que isto é $1 e $2? Vejam só. Isto é uma antiguidade, manos. Isto é uma antiguidade. Eu tenho que arranjar um bom spot para guardar isto. Que isto é uma antiguidade muito bacana mesmo. Bem, fiquei de veras surpreendido agora. Tipo, what the fuck? Bem renda. E depois temos aqui uma super pesada que é do Tiago Teles. Tem revistas? Pois. Revistas. Não, para não perder nada. Ok, está tudo. Esta agora é do Tiago Teles, exatamente. Pronto, está aqui alguma coisa dentro. E os presentes, pá, pelo menos, eu não leio as cartas, mas pelo menos os presentes mostro, porque senão sei que vocês ficavam tristes. Porque se vocês dão as coisas, pelo menos elas têm que aparecer e eu tenho que dizer o vosso nome. Senão acho que ninguém me sentia bem, por isso. Tiago Teles mandou-nos aqui uma coleção imensa de autocolantes. Imensa mesmo. Vejam só a quantidade de autocolantes de futebol que ele nos mandou. Onde é que eu tinha metido os outros? Tinha metido aqui. Depois mandou aqui outra cartinha. Parece-me ter mais autocolantes. Caraças, boy. Tu tinhas uma coleção em peras, já? Deixa lá ver. Mais autocolantes, mas estes são de outra forma, já, olhem. Já são de outra forma. Jesus. O que é isto? Não digas que aqui é mais autocolantes. Ah, aqui já não. Temos aqui um pino muito bacana, iRock, muito fixe este pino, não é? Este pinozinho vou deixá-lo assim aqui, que eu também tenho aqui os meus pinos da coleção Hashtag Skin. Não, vou deixar aqui na cena dos inscritos. Temos uma pulseirinha que diz aqui, faz-me um like, por isso já sabem, manos, deixarem um likezinho nesse vídeo, não é? Diz, faz-me um like, vai para aqui. E temos uma pulseira que diz Tiago, uma pulseira que diz Tiago. Por acaso não sou muito de usar estas pulseiras, mas se calhar quando for um item ou assim, aproveito para levar. Temos uma carta de Tiago para Tiago, ok, a cartinha fica aqui, como sempre. E temos aqui uma revista de quê? Jogadores, Hashtag 57, Cristiano Ronaldo. Deixa-me lá ver. Será o quê? Será Bruno Aguiar, Gaspar? Isto deve ser algumas curiosidades sobre os jogadores. Temos aqui um póster de quê? Vitória de Setúbal. Vitória de Setúbal. E temos aqui guia oficial 2014-2015, olhem só. Então, um guia, ok. Tenho que estudar isto, porque pelos vistos, acho que os autocolantes que ele me deu têm qualquer coisa a ver com estas revistas e com este guia. Pois tem aqui muitas coisas enroladas assim. Esta até trazia um totozito. É caraças, alta cartaz, mano. Olhem lá. É. Um abraço, Tiago. João Santos. Foi o João Santos que fez, mas espera aí. Tem aqui este. Tem aqui do Wits. E da Miss também. Olhem aí da Miss. Grandes desenhos. Está tipo um desenho muito afixo da Cláudia. Temos do Wits e do Babis, né? O do Babis. Muito afixo. Veio ali na cozinha. Ei, adorei este. Por acaso está muito bacana, João. Foda-se, mano. Tu tiveste um trabalho do caraças, João. João, meus parabéns, já ficou top mesmo. Eu vou enrolar, porque não quero estragar. Muitos parabéns mesmo. Aqui o totozito. Bem bacana. Tiveste mesmo nota se tiveste trabalho, as coisas. São grandes cartazes. Obrigadão, João Santos. Vou guardar aqui. Ok, meu Deus. Temos aqui o tapete de rato que estava assinado pelo Alexandre Oliveira, tapete de rato de Portugal. Eu vou abrir, não quero isto ficar dentro, não é? O tapete de rato de Portugal que foi dado pelo Alexandre Oliveira. Obrigadão, Alexandre, por este tapete. Aí a representar o nosso país, hein? Portugal. Vai ser guardado aqui também. Temos uma camisolinha, mais uma t-shirt. Eu lembro-me quem que deu isto para um menininho pequenininho, Tiagovski. E aqui, esta é aqui, hein? Esta, mais uma para a nossa coleção de t-shirts. Mesmo muitas. Tenho que começar a gravar com estas chats. Temos aqui um cachecol que foi a primeira coisa que eu recebi num meeting. Foi este cachecol de Valongo. Sanjuanense. Handball, atletismo, basquetebol, futebol, hóquei e ginástica. Associação Desportiva Sanjuanense. Ah, este não é o de Valongo, este é Sanjuanense. Há um de Valongo, eu estava a confundir.
Vamos agora, também tenho aqui uma boa coleção de cascóis, olhem só. Estes que vou-vos mostrar é de outros meetings, não é deste. Não é deste. Aí. Aqui, olhem só. Isto é. Ai, caiu um. Isto é de outros meetings. Vocês às vezes pensam, ah, nós damos estas coisas e as coisas vão para o lixo. Todo, mano, todo, tudo aqui, manos. E um dia, se eu mudar de casa, vai tudo comigo. Que eu vou tentar arranjar, sei lá, uma prateleira ou qualquer coisa só mesmo para vocês. Olha, este fez uma fitinha aqui a Zé Tiagowski. E a fitinha diz o quê? Crédito Agrícola. Ah, patrocinado aqui o Crédito Agrícola, o Tiagowski. Manda-me um carto de baralhas da terra dele, não? Rainha das Termas, Pedras Salgadas. Carto de baralhas e da terra dele. Vamos pousar ali. E uma fitinha de onde? Ah, diz aqui, Tiagowski. Uma fitinha, comprou uma fitinha verde e escreveu Tiagowski, não é? Olha lá. Aquelas fitinhas andam ao pescoço. Eu andava com isso, era quando andava de bicicleta. Quando andava de bicicleta eu usava bué isso. Também lembro-me de receber este bonequinho. Este bonequinho está bué de engraçado. Está bué engraçado. Cláudia também recebeu um igual. Está muito fixe. Vai para aqui. Vou ter que organizar a prateleira depois, sem dúvida. Depois uma coisa bastante cómica que eu fiquei tipo... Uns boxers a dizer hashtag ski. Eu fiquei tipo, what the fuck. Depois disse aqui, Nope, Rony, Moura, Paulinho, Sérgio, Sepa, Patusco, Rafa, Torra, Gomes, Bruno e Gaiteiro. Hã? Atenção que os boxers eram da ONU. Hashtag ski, pronto, vou guardar, manos. Devem cheirar a merda. Não, estou a brincar, por acaso não cheira mal. Cheirar assim, está relaxado. Temos aqui a terceira evolução, penso que é assim que se chama, que foi dada pelo Manel. Eu não sei, não sei muito bem os nomes disto, mas está brutal. Também há uns bonequinhos que eu queria meter aqui na prateleira, mas eu, é o que eu digo, eu estou mesmo com a grande zara prateleira. Com vocês, ela já estava cheia e não me encheram mais. Mas temos aqui uns óculos com subdeu, eu achei super fixe, e é uns óculos que eu vou andar. Pá, os óculos estão muito bacanos, por acaso. Eu gosto de óculos assim diferentes, até. Acertaste, mano, não é? Vou ficar aqui na prateleirazinha. Depois tem aqui uma mega pulseira, daquelas coisinhas mesmo. Esta é gigante mesmo. Vou dar aqui. Achei muito engraçado o facto de com as cenas das pulseiras tentarem fazer a minha skin. Ficou bem engraçado, né? É tipo a minha skin do Minecraft só com pulseiras. Este porta-chaves do Minecraft está muito fixe, o Pigzito. Não sei nem que vocês arranjam isto, mas muito, muito fixe. O porta-chaves do Minecraft vai ficar aqui à beira das minhas coisinhas de Minecraft. Uma pulseirita com uma cruz. Uma pulseirita com uma cruz. A pulseira é que estas coisas não vêm assinadas, eu não sei. Pá, eu só quero agradecer-lhes muito ao gajo que me deu isto. Isto é o martelo oficial do Thor da Marvel. Pá, está simplesmente top, mas top, top, top. Eu adoro. Isto é mesmo pesado hoje, é mesmo oficial. Esta merda está linda, mano. Isto está lindo. Isto vai aqui para a beira das minhas action figures. Pá, está top o martelo do Thor. Por acaso era uma coisa que eu gostava muito, ele parece que adivinhou. Depois temos aqui a Shep Ski, diz-te quem é? Quem é? Para o Hugo Ski, João Neto, ok. João Neto. E ele tem aqui uma cartinha, tem aqui um cascol, que já vamos ver tudo, tudo bem. Deixa-me só ver a cartinha e colocar aqui, já sei o nome dele, João Neto. E ele enviou aqui um cascol do... AC2 Roma? Não? Lamova? What the fuck? Eu sou um burro, não sou? O2... AJM Lamoso. Lamoso é onde? Não sei, Passos Ferreira. Ah, é de Passos Ferreira. Não sei, olha, se for a equipa em que tu jogas, mano, olha, felicidades, já. Eu estava a ver, não estava a ver o nome, depois é que vi que era de Passos Ferreira. Mas temos aqui um cascolzinho do Benfica, que os meus sabem que eu sou do Benfica, não é? E é um cascol recente, porque diz ali campeão 2014-2015, mano. Obrigadão, né? Cascolzinho do Benfica. Já tinha ali dois e já vou ficar com mais um. Este, mesmo bacana, que até é deste ano. Temos aqui outro. Olhem lá. Opa! Este diz o quê? Vulcão Vermelho. O meu coração bate à velocidade da luz. Também é do Benfica, a bem dizer. Eu acho Vulcão Vermelho. O meu coração bate à velocidade da luz. Tipo, tem uma águia. Não diz Benfica, o que eu achei um bocado estranho, mas parece ser Benfica. Quem soube que me deu este carrão e fiquei tipo... Este tipo... Lamborghini. Lamborghini. Não, mas está fixe. Tem que admitir que está fixe, mas não está? Pum. Tive que dar um cortezinho, manos, mas já estamos de volta para retornar mais uma revolta. Depois lembro-me um rapaz de óculos que deu-me isto. Infelizmente, não tenho aqui o nome dele. Mas deu-me aqui, Alien On Board. Está muito fixe. Isto eu penso que seja Iman, o que é brutal. Se for realmente Iman, é brutal.
um rapaz disse-me que era dos bombeiros voluntários do Long e deu-me isto. Pá, é o Guilherme Moreira. Guilherme Moreira, um grande abraço para ti, mano. Força aí nos bombeiros, peço que não. Bombeiros, digamos que é algo mesmo muito importante e que a maior parte das pessoas não dão assim muito valor, mas é realmente importante. Depois temos aqui um cascó assim de Valong, orgulho e tradição, campeões nacionais 2013-2014, AC Valong, AD Valong, deve ser Atlético Desportivo de Valong, penso eu. E aqui papelzinho da FNAC, o que é que isto tem? Não diz nome. Ei, não diz nome, a sério. Está aqui Pedro. Foi o Pedro, enviou aqui uma coisa do Batman, oficial também. Comprou mesmo na FNAC e eu vou abrir e vou tirar. Brutal, mano. Vocês às vezes são simplesmente tipo, surpreendentes mesmo. Ok, já tirar isto aqui. Isso é tanta coisa, mano. Deus me livre. Deixa-me só tirar este bocadinho, esta coisinha que tem aqui. Um porta-chaves oficial do Batman, né? Tal, tal. Olha lá. Brutal. Batman. Este também vai aqui para a beira das action figures. Não sei se consigo ver. Ah, direitinho. Depois temos aqui um flash. Um flash não, Capitão América, sou retardado. Que eu também já tinha, por acaso. Eu até falei isso num inscrito na altura. Não sei de quem é, porque não tenho o nome. Mas este flash... Este flash foi... Eu vou dar-lhe com o flash, foi. Não é flash, Tiago. É... Caraças, como é que te chamas? Eu tenho o olho aí, caraças. Capitão América. Onde é que eu meti? The fuck, eu tinha... Ah, está aqui. Olhem só, ele deu-me este. Eu já tinha aqui um, ó. Fico com dois, já? Com dois Capitães de América. Deixa-me ver como é que eu meti o escudo. Como é que eu meti o escudo, tá? Ah, já sei. A mão fica assim. Não. Assim de fora, exatamente. Então, Tiago, mete lá o escudo, mano. Oi, já não me lembro. Então, não é assim. Mão agarra ali na cena de dois, ou seja, tem que estar assim. Exatamente. Já está. Então, já tinhas prendido. Agora sim. Consegui meter o escudo, finalmente. Agora espaço para meter. Ah. Ok, calhou bem. Meu Deus! Depois temos aqui uma camisola. Moça. Diz aqui 77. Moça. Não sei de que clube é. Não faço a mínima. Mas obrigado à moça, que supostamente esta camisola era da moça. E agora o clube chamava-se Moça. Tem aqui estas duas canetas épicas. Vocês perguntam-me o que é que são canetas épicas? Foi as duas canetas que eu utilizei, algum inscrito me deu. Dois inscritos me deram estas canetas que eu utilizei todo o dia para assinar as cartas. Temos aqui este doggy que eu já vi em algum lado, mas não faço mínimo de onde é, mas eu já o vi em algum lado, agora aonde? Não me perguntem, não é? Porque, sei lá, já foi há tanto tempo. Depois tem aqui em Minecraft a minha skin, mas eu já tinha visto que ela andou um bocadinho à porrada. Pá, fiquei sem uma perna. Olhem lá. Mas deixem-me só tentar montar a perninha, que a perninha tinha saído. Isto é um género de plasticina, mas nem parece plasticina. É boa desta... Olha, agora fiquei sem as duas pernas. Pronto, já é mais ou menos isto. E aqui dentro tem um arco, uma espada Dima que também se partiu e terra. Partiu-se porquê, mas pronto, durante a viagem, ou mesmo quando ele me deu. Mas quem deu foi o Igor. Igor, brigadão, lá. Infelizmente, não chegou completo. Aqui numa caixinha veio o Luigi, que foi dado pelo João Barroso. João Barroso. Deu-me aqui um Luigi. E por curiosidade, eu sei que tem outro Luigi que eu tenho escrito dele. Olha aqui, Luigi. E eu tenho aí outro que eu sei que outro inscrito me tinha dado também, outro Luigi. Não sei onde é que ele estará, mas está bem. Depois vem aqui do Pedro Marques para Tiago Alves, que é uma prenda para lembrares para o melhor youtuber. Abraço. Pá, eu amei esta merda. Acho que foi mesmo muito top. Eu disse para não gastarem dinheiro, mas pronto. Pedro Marques, brigadão. Isto é uma caneca de super-homem. Eu vou abrir porque estas caixas eu não guardo. Mas está uma caneca top. Sinceramente, vou usar. Acho que não. Acho que vou usar isto mais como efeito do que para usar. É que reparem que ela é tipo como se fosse tipo, por fora e tudo. Está simplesmente 5 estrelas. 5 estrelas. Eu vou pausar aqui e vou ter que arrumar depois disto, meu Deus. Tem aqui um posterzinho de Los Santos. Los Santos, eu já tinha um
fiquem com outro. Este aqui pelo menos parece-me que até está em melhor. Vesqui Frágil, de Nuno Rocha. Ok, Nuno Rocha. E tem aqui uma cartinha de Nuno Rocha. Ok, vamos guardar. Aqui deixa essa caixa aqui. O que é que ele diz aqui? Passei café no... Porque sei que adoras café. No corte, cheira. Passei café, qualquer coisa. Ui, o que é isto? Frágil. Não digas que isto já partiu. Ei, o quê? Brutal. Ele fez tipo um cap, mas eu não sei que material é este. Nuno Rocha. Diz um cap, hashtag ski. Estão a ver? Eu não sei que tipo de material é este. Pá, não faço a mínima, mas que está top, está. Mano, se tu estás a ver esse vídeo, que deste-me aquilo, diz-me de que material é aquilo, que eu fiquei curioso. Bem, tem aqui, sou a Tisha PT, acho que também de mim, porque já mandei uma carta para o portal, mas tu perdeste o vídeo, porque ficaste com vídeos no PC. Ah, na altura, já foi a rué. Hashtag seguir, Tisha PT. Tisha PT. Ela mandou aqui uns autocolantezinhos, né? Exatamente. Tisha. Tisha PT mandou-me aqui mais autocolantezinhos de futebol. Vai ali para a minha coleção. Eu tenho uma coleção de caraças de autocolantes, mas fora de tangos, não brinquem. Graças a vocês. Temos um póster de... Ei, Vice City. Meu Deus. GTA Vice City. Vou ver se meto aí. Meu Deus. Eu passei horas a jogar isto. Passei horas, dias, mano. Dias a jogar Vice City. Foda-se. Aí, mano. Epic mesmo. Vice City foi talvez o GTA que eu joguei mais. E assim o San Andreas. Uma pulseirinha aqui a dizer Dort. Não sei quem é. Mas adoro. Também te adoro. Seja quem for que adoro. Porque eu adoro os meus chubos. Aqui isto diz o quê? Não diz nada. Não diz quem é. What the fuck? Nikos. Ok, pelos bichos foi Nikos que... Ah, já percebi. Diz-me ski. What? Olha lá, isto aqui é tipo barro. Yeah, é barro. Que não... Ou é plastina muito seca. Não sei. Acho que é barro. E aqui tem umas teclas de um teclado que diz hashtag ski. Não, só diz ski. Não dá para focar, porra. Foca lá a câmera. Minha câmera não gosta lá muito de mim. Não, não foca. Mas pronto, é que diz Busky. Que é um teclado. Foda-se, what the fuck, boy. Isto deve ser barro. Eu espero bem que isto não saia. Se for barro. Depois temos aqui uma skin do Miguel. Pá, simplesmente épico. Eu não sei como é que ele fez isto, mas sei que, ó. Isto ficou perfeito. Ficou perfeito. Miguel, parabéns, mano. Olha, ficou mesmo perfeito, realmente. Este inscrito disse que fez a minha skin em Lego. E realmente está. A minha skin de Minecraft em Lego. Isto ficou mesmo muito bonito. Esta vai para aqui. Que é pequenininho. Temos outros óculos verdes aí, jeitozinho já. Swag. Outros óculos, guardar a quebra dos outros. São parecidos com os outros também, os outros também são meio que verdes. Temos uma espada feita em cartão, de Iron. Foi dada pelo Rafa. Rafa, brigadão, hein? Uma espadinha de Iron. Tem aqui outra caneta. Tem uma Snake. Eu sei quem me deu, só não sei o nome, mas eu lembro-me do sub ter a dar aqui esta Snake. O que é que temos mais? Temos aqui uma pulseirinha vermelha. Estas pulseiras são boas giras, por acaso. Eu acho estas pulseiras boas giras. Temos um porta-chaves Clube Académico da Trofa. Um porta... Ah, está um porta-chaves. Deixa eu ver se dá para enfiar. Já está, Clube Académico da Trofa. Hein? Espero bem não ter estragado. Temos uma braceletezinha de Portugal. Hein? Um bracelete de Portugal. Isto pessoalmente era alguém que usava quando ia jogar a bola e oferecendo. Temos estas coisinhas que eu quando vi isto eu fiquei tipo, ei, a velhos tempos. Estas duas coisas. Isto faz-se assim, olha. Isto é tipo dois ímãs. Ah! Ó. Ainda não perdi o estilo, ó. Isto só faz barulho. Mas é bem engraçado, mas... Ai, ui. Pode é falhar, não é? Pode é falhar, mas são dois ímãs bem cómicos. Eu lembro-me de usar isto há bem tempo. E adorei este porta-chaves que é uma espada de Iron. Está super fixe, tipo, está brutal mesmo, brutal, manos. Aquele porta-chaves está brutalíssimo. Bem, o que é que temos aqui? Isto é um totozito. E temos aqui um desenho brutalíssimo, feito pelo Eduardo Silva. Olha lá, eu e a Claudinha. Foda-se brutal este desenho está muito top. Ah, pessoal, que é o que eu digo, tem um jeito para desenho de caraças. Depois tem aqui a cartinha. Mais, o que é que temos mais? Agora, lá está, eu queria... Eu vou dizer o nome só das pessoas que têm as cartas.
Vou dizer o nome só das pessoas que têm o nome por fora, porque sinceramente, manos, eu olho para aqui e eu não consigo isto tudo. Eu vou-vos mostrar, para vocês não pensarem. Ih, caralho. Ok. Perceberam? É realmente muita coisa. Eu praticamente não vos mostrei quase nada. Muito fixe. E foi 15 CSGO que tem 5 chaves, Sérgio Silva. Muito fixe mesmo. Pá, é assim. Eu juro que eu adorava dizer os vossos nomes todos. Juro que adorava. Eu vou ler as cartas, vou, manos, mas isto está aqui uma quantidade que é impossível ler isto tudo em vídeo, manos. Olhem lá. Isto é só do Porto, eu ainda tenho de Lisboa. Vou lê-las todas, vou, manos. Assim é que. Deixem-me ver. Pelo menos as cenas que têm alguma lembrança, que eu sei que vocês isso pelo menos gostam, né? Que eu vos mostro. Ok, peraí, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver quem é, sem rasgar a carta. André Eduardo. Mas foi o que me pareceu. André Eduardo mandou-me aqui tipo o Raw do Smite. Eu acho que isto é do Smite, uma action figure do Smite, o Raw. Muito louco mesmo. E mandou-me aqui uma figura bem estranha. Olhem lá. Isto é tipo borracha e dá para meter, eu acho que isto é para meter no lápis, tipo. E vocês, no lápis assim. Hã? Ora bem, deixa eu ver aqui. Entretanto, olha, de Gonçalo Carvalho, eu vou dizer os nomes que puder, manos, porque é mesmo muita coisa. Gonçalo Carvalho, Eduardo Faria, de Nelson José Souza Teixeira. O Nelson envia aqui qualquer coisa para o seguir. O Nelson enviou aqui um postal. De Chaves, ele veio de Chaves, Nelson, Chaves, postalzinho, vamos guardar aqui de recordação. E enviamos aqui qualquer coisa embrulhada também. Vou dar aqui uma lista de olhos. O que é isto? Ah, é tipo um saca-rolhas de Chaves. Portugal, ele é de Chaves. Altamente, mano, altamente. Uma boa lembrança de Chaves. Obrigado, nunca fui a Chaves. Temos aqui do Rui Oliveira. É uma cartinha também, né? É, vamos tirar a cartinha aqui para ler, deitar o envelope fora. Porque não preciso de envelopes. Temos outra cartinha do Miguel Fonseca. Miguel Fonseca, ok? Miguel Fonseca. Deixa eu ver se consigo ler o nome aqui. Figo? Figo Loureiro? Olha, chamas de Figo. Grande nome, boy. Do Figo Loureiro. Olha, Figo é um nome raro. O João Oliveira. Daniel Fonseca, deixa-me lá ver mais. Jesus, meu Deus, tanta coisa. Vocês são doidos. Vou tirar aqui este bracelete que diz aqui o quê? Capitão, um bracelete de capitão. É? Vocês mandam cada coisa. Isto é du. Eu posso tirar a carta que eu acho que não vale a pena. A carta não, o envelope. Cortou todos os teus vídeos. Bruninho, Rui, Emanuel e Afonso, quatro amigos que enviaram isto. Temos outra carta do Diogo Carvalho. Vou deixar aqui o envelope. Deixar ali a carta. Temos aqui um envelopezito do Joanito e do Dinis. São dois amigos também. Eu queria que vocês, se quiserem, às vezes podem mandar com amigos, não há qualquer tipo de problema. Meu Deus, mano, santa carta. Isto aqui é de quem? Tiago Letes, pelo menos é o que eu percebo, Tiago Letes. Não sei se estou a dizer bem ou não, mas espero bem que sim. E ele manda aqui um jogo de PSP. Espera aí. Ele mandou aqui este bonequinho vermelho, que eu vou guardar aqui. Mandou um jogo PSP que é Grand Theft Auto Vice City. De PSP e está no vinho em folha. Eu não tenho PSP, mas a Cláudia tem. De PSP para ser no Portugal. Vou guardar ali. Bem. Exatamente. Mandou aqui uma nota. Que é 20 o quê? 20 Bank of Israel. Olha, outra raridade de nota. No autocolante diz aqui The End. Muito fixe por acaso. The End. Mandou-me tipo aqui uma coisa das caipirinhas. Um guarda-sol tipo bacana. Vou guardar aqui.
Para o Tiago Alves, que esta não tem nome. Aqui é assim, não, Tiago Alves. Deixa eu ver se consigo dizer o nome, que esta aqui também tem alguma coisinha lá dentro. Eu peço desculpa de realmente não ler tudo, manos, mas como vocês já viram, o vídeo até já está bem da grama. E nem deu, nem fiz quase nada. Deixa-me lá ver quem é este inscrito. Diogo Salga, Diogo Salga. Guardar a tua cartinha aqui. E tem um bloco para aqui. Diogo Salga enviou-me aqui um mic. Diogo, ele escolheu ali Diogo. Ele enviou-me aqui um miczinho. Por acaso eu tinha aqui um mic. Olha, fico com dois. Temos aqui uma cartinha de quem? Para Ski. Ver se consigo ver o teu nome, Zé. Eduardo Lopes. Eduardo Lopes, brigadão. Cartinha para ali. Um bloco para aqui. Jesus, é isto, é muito, mano. É impossível eu ler tudo. É impossível eu conseguir tudo, mesmo assim. É muito, muito. Troll Games PT. Eu vou tentar ler só os que tenho presentes, porque eu sei que vocês, pelo menos os presentes, é importante para vocês. As lembranças disso. Troll Games PT enviou aqui dois jobinhos. Um tem um mini Spider-Man, bué de giro. Bué de giro. E aqui vou apostar em Batman. Não. Quem é? O Thor! Ei, é bué de louco! Olhem lá, Spider-Man e Thor. Ei, é bué de louco, o Thor está muito fixe. Por acaso, Thor é uma personagem que eu curto muito mesmo. Para Psyche, não diz de que... Ah, Duarte Pinheiro. Duarte Pinheiro, né? Deixa lá ver. Duarte Pinheiro, exatamente. Ai, manos, não dá, eu não consigo ler tudo, é impossível, manos. Eu estou mesmo a falar a sério, é impossível. Eu tenho uma quantidade enorme, eu vou tentar ver só as coisas maiores e mostrar-vos, porque isto está enorme. Tem aqui um porta-chaves que foi um hambúrguerzinho, é mesmo fixe, por acaso. Vocês dão umas lembranças bem bacanas, são melhores que eu. Depois vou passar aqui um boi de cartas à frente, estas não têm nada, são apenas cartas, por isso depois irei vê-las, cartas e desenhos. Exatamente, olha só, aqui um conjunto de cartas. Pá, lá está, eu peço-me desculpa por dizer, não dizer tudo, vocês podem ver, olha, está aqui um desenho engraçado. Este também, muito fixe. Outro, é o que eu digo, eu tenho aqui conteúdo, pai, para 3 semanas para eu estar a ler cartas, a ver as coisas direitinhas. De Jorge Ribeiro, ok, esta é do Jorge, vamos pegar assim mais num montão. João, Filipe Cardoso, eu vou tentar mostrar pelo menos os desenhinhos como aparecendo. Temos aqui outro Spider-Man, outro, what the fuck? Aqui um Teagonski que foi do Gil Franco, que diz atrás, Gil Franco. Temos aqui outro desenhinho, temos aqui um póster infantis época 2014-2015, e o meu inscrito deve estar aí. Outro desenho, desenhos, desenhos. Jesus, meu Deus, vocês são incríveis, mas vocês são incríveis. A quantidade de coisas que eu não tenho aqui, meu Deus, isto é madness mesmo. O Zé Franca manda aqui uma lembrançazinha, deixa-me ver a lembrança, Zé. Zé Franca manda aqui um carro Fórmula 1. Eu lembro-me de brincar com estes carros quando era bem mais novo. Velhos tempos. Ou seja, às vezes até fazem-me recordar de cenas. Depois temos aqui mais um aglomerado de cartas. Manos, a sério, eu espero que vocês não fiquem chateados comigo, porque é uma quantidade tremenda de cartas. Eu sei que muitos outros youtubers se calhar vão fazer vídeo e isso, mas eu não consigo. Tu, Daniel, é uma quantidade tremenda. Isto estava-me... pá, eu tinha dito para cima de 10 vídeos que eu ainda não tinha noção das cartas todas que tinha aqui. Mas eu tinha aqui para cima de 30 vídeos. A brincar, manos, a brincar. A brincar. Porque a ler cada carta vocês perdem pelo menos um minuto. E a quantidade de cartas que eu tenho aqui, Deus me livre, manos. Isto nem parece vida real. E isto nem só é o vídeo do Porto. Temos aqui um colarzinho com uma cruz. Muito giro, por acaso. É género de um terço. E temos dois berlindes. Um azul e um preto. Dá para a minha caixinha da sorte. E mais um aglomerado de cartas. Está aqui uma pesada. Tem aqui... oh, um trator aqui. É o quê? Um envelope aqui. A carta aqui. Isto é o quê? Wall-E. Ah, isto é do filme Wall-E.
Por acaso foi um filme que eu nunca me captou muito para ver. Nunca tive aquela coisa de ver o Wall-E, sinceramente, se querem que vos diga. Nunca foi um filme que eu fiquei tipo, oh my god, tenho que ver, não. Bem, vou dar um corte só para tentar organizar isto e já volto. Bem, manos, de volta. Meu Deus. Estou aqui com a caixa cheia das cartas. Eu retirei só as cartas que eu vi que tinham o resto de brindes, etc. Porque não dá. É imenso, é imenso. Temos aqui de Daniel Martins que enviamos este skatezinho. Por isso, também dizer, o vídeo... Eu não consigo, manos. Eu queria dizer o nome de toda a gente que enviou as cartas. É impossível. É impossível. E eu espero que vocês realmente compreendam e que não fiquem chateados, porque é mesmo impossível. Isto é as cartas todas que eu tenho do Porto. Para ler. Vejam só. Sem ser as que eu já meti ali no chão ao longo do vídeo. Pá, não dá. Não dá. É muita, muita coisa. Nem eu tenho noção de qual a quantidade está aqui. Eu digo 300 cartas. Pá, eu acho que não, sinceramente. Eu acho que não tenho 300. Eu acho que tenho para cima de 1000 cartas. E não estou a brincar. Não estou mesmo a brincar. O Daniel Martins enviou-me aqui um pack opening do SLB. Cara, se vem mesmo bem arrumado, velho. E está aqui autocolantes, todos do SLB, pelos vistos. Exatamente, tudo Benfica. Ai meu Deus, espetacular. É espetacular, manos. Tudo do Benfica. Ai, este aqui está muito a top mesmo. Este aqui não tem nome, é uma folha dobrada. Ah, está aqui. Daniel que envia-me aqui a sua pedrinha da sorte. Daniel. Aqui para a caixinha também. Depois temos aqui do Diogo Silveira. Meu Deus, tanto autocolante, velho. Ih, caraças, mano. Tanta coisa. Ele enviou-me aqui. Aí eu já soube o nome disto. Eu já soube o nome disto, mas agora não me recordo mesmo. Depois enviou-me aqui um anel com uma caveira. Por acaso o anel até estava cá. Deixado aqui. E ia dizer aqui uma coisa aqui, que é cachorrinho. Cachorrinho. Não importa chaves, dizer cachorrinho, não é? Deixa lá ver mais. Meu Deus, mas o vídeo já está enorme. Aqui Francisco Gouveia enviou-me este colar do Peace and Love. Pá, brutal. Eu adoro este símbolo do Peace and Love. Por acaso curto muito. Aquele símbolo quer dizer Peace and Love, que é paz e amor. Temos aqui do Ricardo Oliveira, como eu vos tinha dito, outro Luigi. Eu disse que havia outra pessoa que me tinha dado outro Luigi e realmente tínhamos. Depois aqui do Alexandre, ele não diz o último nome dele. O que é esta situation? Isto parece aquele jogo do Pou. O Pou, que existia para telemóvel, parecem dois Pous. Dois Pous. Este não diz nome fora. Alexandre Marcos. Alexandre Marcos. Oi, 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 oi. Já ia deixar cair isto. Enviou-me aqui um cubozito assim. E um porta-chaves de um esqueleto. Eu não sei nem como vocês arranjam estas coisas, os porta-chaves. Estes porta-chaves de Minecraft estão muito fixe. Agora, não sei mesmo nem como vocês arranjam isso. Mas que tão top, tão. Temos aqui do 1 milhão pack opening, Danilo e do Dinis. Ai meu Deus, isto é muito, boy. Isto é muito. Vou guardar até aqui dentro do envelope. Meu Deus, cara. Que delícia. Aqui do Pedro Pereira. Pedro Pereira. Vou enviar aqui um zininho, vou deixar ali no lado. Isto parece-me ser um pacote de cartas. Pack-opening 25k. É o que eu digo. Vocês já amam os meus pack-openings, vamos. Pode ser que no FIFA 16 exista mais. Já vem aqui com um elástico, está bacana. Mais um conjunto de autocolantes. É o que eu digo, eu teve uma coleção extremamente gigante de autocolantes. E vamos aqui para o último do meeting do Porto, que trouxe uma lembrança. Foi uma caneta. Da Ketanos. Uma canetazinha. Deixa eu saber aqui como é que ele se chama. João Neves. João Neves. Ok, vamos deixar aqui a canetazinha. Bem, manos, eu tenho uma bagunça aqui, tenho essa coisa para arrumar, tenho aqui milhares de cartas no chão e tenho aqui outras milhares
na caixa. Estão a ver? Olhem para isto. E mesmo assim o vídeo ficou gigantesco. Eu tentei mostrar pelo menos os envelopes que vi que tinha alguma coisa dentro, alguma lembrançazinha, porque sei que isso é muito importante para vocês. Agradeço mais uma vez todo o carinho dado no meeting e agradeço também todos estes presentes. E não se preocupem, eu juro-vos aqui mesmo, juro mesmo pela Badonfa, que vou ler todas as cartas. Posso demorar 1, 2, 3 meses, mas vou ler. Porque eu agora sim tenho noção que tenho mais de 1000 cartas. Cartas do Porto e cartas do... Cartas do Porto e cartas de Lisboa. Acumula mesmo muito. Mas pronto, mas vou tentar ler tudo offline, né? Não posso gravar tudo, senão, meu Deus, era mesmo muito. Vou lendo tipo hoje 5, amanhã 10. Bem, mano, esqueço de deixar likezinho. Este vídeo já ficou enorme, enorme. Esqueço de deixar aquele mega like, mano. Espero que vocês tenham gostado. Amanhã saio das prendinhas de Lisboa. Vou tentar fazer, vou tentar organizar logo os envelopes que têm alguma coisa, alguma lembrança, isso, e as cartas para o lado de Lisboa, ok, manos? Se vocês acharem que é likezinho, fiquem bem, pessoal, até amanhã e fui!